Bola rolando, vamos para os primeiros 45 minutos de jogo. Vamos botar a bola no chão aí, gente? Vamos, bota ela no chão, joga, trata ela bem. Deu mole, né? Demorou demais de tomar a bola dele. É arremesso, saiu pela linha lateral. Escanteio, hein? Escanteio. A chance agora. É equilibrado o jogo. Jogo sempre difícil. A chance agora. Porque você era bom de química, não, André? Não. Não, você era ruim porque tem aquela regra da química. Para ser ruim eu tinha que melhorar muito. Ah, é? Porque tem aquela regra que dois corpos não ocupam o mesmo lugar no espaço. Não, isso não é química, Vitor Sérgio. Isso é uma lei da física. Mas também é da química também. Quando explicam o que é matéria, também explica na química. Tudo bem, Vitor. Eu era bem ruim, mas isso aí eu sei que é outro professor que dizia. Esse é o professor de física, mas tudo bem, já entendi. Já entendi onde você quer chegar. Esse é o Vitor Sérgio Rodrigues. Faz a defesa. Dominou. É.
Teve um amigo meu que me mandou uma mensagem agora há pouco. Ele falou, pô, eu quero ver o jogo do Bahia. Que, né, vai aparecer daqui a pouquinho no Sport Atlético. Eu falei, cara, entra aí no AI Plus. Mas não deu 40 segundos. Ele já me mandou uma foto. Pintou o gol! Passou a bola, deu certo. Bem no desarme ali. Vem o chute! Pegou mal, pegou direto para a linha de fundo essa bola. Ficou no chão, uma falta marcada em cima dele. Já tem jogador ali no meio sentindo. Passou a bola, deu certo. Pela direita, condição é boa. Buscando o empate. Olha que mensagem legal, André. O Antônio Gabriel, ele mandou o jogo da Velha Sport Interativo, ele dizendo: rapaz, ultimamente eu tenho passado mais tempo no computador vendo o AI Plus do que vendo televisão. Tá vendo? O AI Plus te dá essa possibilidade, né? Você no computador mesmo já vê toda... todo o Sport Interativo, você vê três canais juntos, né? Vê o Sport Interativo Nordeste e Real Madrid TV, vê toda a nossa programação. Então, amigo, e começa... Levanta os braços do ar, pro fim de papo, a galera da Laje gostou do primeiro tempo, termina a primeira etapa. Rola a bola, vamos pros 45 minutos decisivos de jogo. Tem volume, controla as ações, mas está muito mal nessa aproximação, nesse passe que gera finalização ou na matada antes da finalização para finalizar correto. E aí a falta na sequência. É, teve que fazer uma encoxada e depois botou a mão no é, para fazer um carinho, na bochecha, para fazer um carinho, Vitor Sérgio, tem que ter um carinho. E para quem não tem o AI Plus ainda, ó, vai direto na App Store, no Google Play ou aiplus.com.br. Bola desviada, vai para a linha de fundo de novo, é mais um escanteio. Bateu mal pra caramba. Domina a bola aqui pro setor defensivo. Grande passe. Amanhã tem mais Champions. Já vou dizer para você, porque amanhã tem dois grandes jogos pra gente acompanhar, hein? Aqui no Esporte Interativo, na TNT, no Facebook do Esporte Interativo, no AI Plus. E você pode apimentar também a sua vida em família aí com o PlayStation 3, porque aí vai criar rivalidade na sua família, vai aí criar você sai na frente do teu irmão, ele vai vir o jogo, você vai revira pra cima dele. E outra, vem aquele cunhado te visitar no final de semana, você adora também. Meu cunhado meu não joga meu PlayStation, não. Ah, não joga? Não, nem por um caramba. Aqui não, cidadão, aqui não. Lançamento na frente. Ele recomeça. E parou. 30 minutos. Esse segundo tempo. Faz a defesa. Agora vou dizer um negócio, hein, Vitor Sérgio. Com esse calor, ele joga de calça comprida, hein, Vitor Sérgio Rodrigues? É, tem goleiro que já tem essa, tem esse costume, né? E aí se acostumou. Quem começou com isso, sabe quem foi o goleiro que começou com isso no futebol brasileiro? O Zete. O Zete, exatamente. Foi o Zete. Lá no final da década de 80, começo dos anos 90. Primeiro no Palmeiras, depois no São Paulo. Sabe muito, né? Sabe muito. Contra-golpe em velocidade. E a
falta está marcada. Ajeita para cobrança. Ajeita. Ajeita para cobrança. E quem sabe no lance de bola parado para incendiar a partida. Espancada ficou na barreira. A chance agora. Que grande lance. Torcida vem junto com o time. Levanta os braços o árbitro, fim de papo. É um show esporte interativo para você. É um show esporte interativo para você.